Bom, gente, vamos começar a menina, né? Eu já tô aqui com a minha misturinha, tá aqui, ó, tá vendo? O que que eu vou fazer? Eu vou espalhar essa misturinha aqui, ó. Pode até passar por cima aqui que não tem problema, tá? Eu não vou ir pegar a parte toda aqui de fora. Porque eu vou misturar outra cor aqui. E vai ficar uma linha meio que invisível, né? Essa parte aqui. Ter passado uma escola no pano, mas dá pra gente fazer, tá? Ó, eu tô pegando aqui a misturinha e tô passando toda a misturinha aqui. Não vou vir até perto dela, até perto da moça. Não precisa se preocupar em tá muito certinho, bem uniforme, porque aqui eu ainda vou passar o incolor clareador. Ainda, né? Então, não precisa se preocupar tanto e ficar uma coisa muito uniforme, muito certinho. Eu demarquei aqui uma linha reta para eu poder saber o limite desse meu desenho aqui. Um color clareador vai ser para eu poder espalhar a tinta depois, que vai entrar mais tons e eu preciso. Ele, vamos colocar mais um pouco embaixo também. Não se preocupe que aqui ainda a gente vai colocar o incolor clareador, então ele vai dar uma espalhadinha melhor. Espalhando, eu pego um pouco do diluente também, que eu também coloquei um pouco aqui. Aqui tá bom, já é o suficiente. Agora vamos achar um incolor clareador. Com o incolor clareador agora, a gente vai vir passando. Agora sim, agora que a gente vem arrumando essas falhas, a gente vem espalhando para que ele fique de uma forma homogênea, né? Agora sim, tá vendo? Agora que eu venho com o incolor clareador e venho acertando aqui essas falhas que ficou. Vou até passar aqui perto dela com color clareador. E a gente vem aqui acertando tudo. Pode passar perto aqui do guarda-chuva. Pode espalhar bem aqui em cima. Aqui é só pra gente ter uma referência. Porque eu vou passar o azul soft aqui, então se eu passar o azul soft puro,
Vai ficar muito intenso. Não é isso que eu quero. Agora sim, você pode vir nessa outra linha, um pouco para fora do branco. Você pode vir com incolor, espalhando ele aqui. Mais para umedecer essa região. Vem naquela linha invisível que eu deixei aqui. Então, a gente depois vai entrar com cinza. Então, agora com o azul soft, você vai misturar ele com o diluente. Ele tem que ficar bem umedecido mesmo, tá, gente? Pra gente conseguir fazer esse degradê certinho. Ele tem que ficar. Tem que ficar bem ralinho, né? Não pode ficar muito intenso, muito forte. Tem que ficar ralinho. Então, ó, você mistura ele bem misturadinho. E eu vou trocar de pincel agora. Eu vou pegar o Pituá. Porque pra isso aqui que eu vou fazer, é melhor um pincel maior. Quanto maior o pincel, melhor para você espalhar, né? Então, ó, vou pegar um Pituá. O Pituá ele se adapta melhor a isso aqui. Fica bem melhor pra gente poder pintar, né? Então, com o azul soft, você vem preenchendo aqui. Só vem espalhando em cima do branco. Ele já tá bem umedecido, então ele vai espalhar bem. Ele já tá com a misturinha, ele já tá com o diluente, ele tá com o color clareador, então na hora que você passar, ele vai mesclar bem aqui. E como essa pintura é uma pintura mais moderna, né? Você não tem aquela obrigação de deixar ele tão certinho, tão bonitinho ali, uniforme, né? Você não tem essa obrigação. Você pode fazer ele mais aleatório. Pode espalhar o resto da tinta para aproveitar ela. Pode até espalhar ele naquela linha imaginária. E agora a gente vai pegar o cinza claro, tá? Agora a gente vai aproveitar, pega pouca tinta, não muito. A gente vai aproveitar que tá úmida essa região. Dá pra ver aí em cima? Dá, né? A gente vai vir fazendo um degradê em cima desse azul aqui. Então, ó, você vem com o cinza claro primeiro, tá? Ó, a gente vem fazendo um degradê com o Pituá mesmo, tá? Com o Pituá é bem melhor pra fazer isso. Dá pra fazer com o pincel chato também, mas você vai perceber que o Pituá ele é bem melhor. Pode entrar um pouquinho mais com o cinza claro. Mesclar ele com esse azul soft. Aqui embaixo também, até aqui embaixo.
Importante eu não deixar passar muito daquela linha imaginária que ficou aqui na lateral. Tá? E agora com o cinza um pouquinho mais escuro, com o cinza um pouquinho mais escuro, que seria o cinza chumbo, a gente vai escurecer lá em cima, lá naquele canto lá, ó. Tá, ó, viu? Pega o cinza, estica a tinta com pincel, não precisa escurecer tudo, você dá uma escurecidinha um pouquinho mais aqui. Pode deixar essa parte lá de cima um pouco mais intensa, sem medo, tá? Ó, pode vir aqui sem medo. Se você quiser escurecer um pouco mais, você pode deixar secar mais a tinta, né? Porque ela, quando ela tá assim muito molhada, não, ela vai meio que misturando, né? Então você não consegue dar tanta intensidade nela. Tem que esperar secar um pouquinho. E pode escurecer um pouquinho aqui embaixo também. Se não muito, não uma região muito grande, tá? Um pouquinho, só um pouquinho pra lá e um pouquinho pra cá. Aí já tá bom. Tá bom, que já é o suficiente. Agora nós vamos fazer a parte aqui de baixo. Então, a parte aqui de baixo, nós vamos pegar a tinta branca com o diluente. Um pouquinho de branco aqui. Vou pegar a tinta branca com diluente. Se quiser deixar ela bem molhadinha, pode colocar até um pouco de aquarela silk, que não tem problema não. Vou colocar um pouquinho de aquarela silk para ela ficar bem ralinha. Vamos misturar. Apesar que eu tô fazendo isso, mas eu já tenho a misturinha, né? Mas é pra vocês saberem fazer, porque a misturinha é a mesma coisa que tá aqui. Então, ó, você pode passar no branco aqui. Vou pegar o pituá, que ele é melhor, né? O pituá é melhor pra espalhar. Pode passar aqui em cima desse muro, não tem problema. Vai dar pra você continuar vendo o risco, porque ele tá diluído, né? Então, dá pra ver o risco. Só cuidado, porque que nem essa região aqui, ó, é uma região escura. Então, só cuidado pra não deixar a tinta pegar aqui em cima. Porque o branco, ele é um problemão branco. Se pegar, depois que ele seca pra cobrir, ele dá trabalho. Precisa trocar de pincel, assim, se troca. Mas só cuidado pra não deixar pegar muito em cima dele, não. Pronto. Vocês não conseguem ver, mas tem uma risca bem aqui, ó, uma linha. Bem aqui, que essa linha seria o da calçada, da rua. Então, eu vou pegar o cinza claro e eu vou fazer esse cinza claro aqui na aqui nessa parte de baixo com o cinza claro, tá?
Aliás, como esse cinza tá bem clarinho, vamos passar ele tudo. Pode passar, não tem problema não. Pode passar aqui, não tem problema não. Agora a gente vai fazer o quê? A gente vai demarcar esse muro aqui. Então, com um pincel chato, aí agora vai de vocês, tá? Se vocês querem um pincel com cerda mais durinha, se você quer com mais molinha. Essa aqui, ela é sintética, ela é da linha da Condor 421. E esse tamanho aqui é o 8, esse que tá na minha mão aqui. Com o cinza chumbo, você vai vir aqui, ó. Tinta virada pra cima. Você vai vir fazendo essa linha aqui, ó. Que é a linha do muro. Como eu falei, como é uma coisa mais moderna, você não precisa fazer muito certinho. E aqui tem a calçada, ó. Aqui embaixo. Você vai fazer na diagonal, em outra posição. E você vem puxando, ó. Ó, você vem puxando assim, ó, pra baixo. Pra fazer uns reflexos. Como se fossem uns reflexos, né? Tá vendo? E você pode também fazer isso aqui. Ó. Tá? Não precisa ficar certinho, como eu falei pra vocês. Aqui a gente pode fazer uns quadradinhos. Fazer um uns desenhos aqui no muro, né? E agora com o preto. Tinta um pouco diluída, tá? Pode diluir ela sem problema. Você vem puxando aqui, ó. O que a gente vai fazer aqui? Aqueles postes de luz. Esse aqui tem que ser menor, né? Lógico. Quanto mais perto dela, menor. É a mesma coisa.
E agora você vai fazer assim. Sempre dilui, tá? Pra você conseguir correr o pincel. Então, ó. Faz um triângulo. E aqui não precisa fechar tudo, não. Coisa, triângulozinho pra cá, de ponta cabeça, né? Outro virado pra cima. Pronto. Dilui a tinta, mesma coisa. Um pouquinho menor agora. E depois que secar, a gente ainda vai colocar um branco aqui. Tá aqui, só isso por enquanto. Agora a gente pode vir reforçando aqui embaixo. A gente pode dar uma escurecida aqui, ó. Com preto. Não muito. Só um pouco mais essas linhas aqui. Tá? E agora a gente vai fazer aqui embaixo, que seria o chão, né? A gente vai pegar aqui o cinza mais escuro agora. Deixa ele bem misturadinho com o branco. Eu já tô com aquele pincel lá cheio de branco. Eu vou dar uma misturada pra ele não ficar muito forte. E eu vou fazer assim, ó. Tá vendo? Cuidado aqui, tá? Pra não pegar em cima. Sempre nesse movimento aqui de vai e vem. A gente vai pegar o preto. Não tem problema você diluir com o preto. A gente vai fazer isso aqui, ó. Tá? Você vem, ó, no sentido de zigue-zague. Estou diluindo ele, tá, gente? Não tem problema. Você pode diluir ele. Senão ele começa a ficar falhadinho, tá vendo? Então não tem problema. E agora você vem com o branco. E a gente vai fazer uns risquinhos. Que é esses risquinhos que dá essa pressão de água aqui, de umidade, né? De... Tá vendo o pincel na... Em pé, tá? Não deitado. Mais aqui em cima, tá?
mais em cima, perto da... E a gente pode aqui retocar. Agora vem com a tinta mais firme um pouquinho, né? Não tão diluída. Pode vir aqui, ó, pezinho mais escuro. E vem puxando, escurecendo. Uma pintura mais retrô, então ela não precisa estar certinha, certinha. Ó, precisa estar aquela coisa ali, né? Certinho. Não necessidade. Então, aqui por enquanto é só. Agora, gente, agora eu vou precisar de um stencil. Um papel, qualquer coisa que eu vou precisar agora separar essa parte aqui, ó, tá vendo? Então eu vou passar a tinta aqui e eu não posso deixar passada a linha, por isso que eu já demarquei ali, não posso deixar passada ali. Então agora eu vou vir pegar o pituar, eu posso dar uma hidratada nele. Sempre dá uma hidratada nele, né? E eu vou vir com o pituar sem diluente. Vou vir espalhando ele aqui. Sem diluente, tá? Esse papel ali, ele é pra proteger, pra eu, na hora que eu for passar aqui, e não ultrapassar aquela linha de lá. Se você colocar a tinta na ponta, virada pra cima, dá pra passar com o pituar aqui, ó. Sem invadir. Tô usando púrpura. Mas se você achar que tá difícil, você pode trocar de pincel. Não tem nenhum problema. Ó, vou usar o papel pra ele não ultrapassar pra cá, tá vendo? Você pode colocar uma fita crepe. Você pode usar, ó, um stencil. De maneira que ele não ultrapasse pra lá. Pra que eu consiga manter aquela linha que eu deixei aqui visível. E se você achar que tá difícil pra contornar, fazer os contornos, com o pituar, você tem medo de borrar, passar aqui pra fora, é simples, você vem com o pincelzinho chato, que é como eu vou fazer daqui a pouco, que eu vou pintar, ó, tá vendo? Com a tinta na no lado de cima do pincel, ó, dá pra você fazer tranquilamente. Mas se você achar que tá difícil, é o que eu falei, você troca de pincel, daqui a pouco eu vou trocar. Porque tem uns cantinhos aqui que não dá, né? Eu tenho que uns cantinhos aqui que não tem jeito. Se borrar perto do rosto, depois eu não consigo arrumar. Então, ó, agora eu vou trocar de pincel. Que agora eu vou fazer numa região um pouquinho mais perigosa, né? Que é perto do rosto dela. Então, eu vou trocar de pincel.
Vou pegar um pincel chato. Dar uma hidratada nele. Ó, vou pegar o pincel chato e agora eu vou vir. Tinta virada pra cima. Sempre se lembre de colocar a tinta virada pra cima. Assim você consegue colocar a tinta certinho, sem borrar e sem invadir a região. Pintuar ele é bom que você consegue pintar umas regiões maiores, né? E nessa parte aqui que tem o guarda-chuva, que é uma região mais escura, eu prefiro terminar ela. Fazer ela primeiro, sombrear já. E o rosto, ele é mais claro, né? Então, qualquer coisa você consegue preencher alguma região do rosto, cobrir alguma falha do vermelho que tenha, né? Que é esse vermelho aqui, púrpura é um tom de vermelho. Consegue arrumar depois. Sempre a tinta virada pra cima, ó, que aí eu consigo vendo. E é sempre importante, gente, essa parte do vermelho, pra ele ficar bem bonito, ele ficar bem preenchido. Como a gente tá mexendo com um tom escuro, pra ele não manchar tanto, seria importante e legal você deixar secar pra você dar uma segunda demão. Porque assim você consegue dar mais intensidade e ele não mancha, né? Então você consegue dar uma intensidade melhor. Que aí ele vai estar seco. Então você consegue vir trabalhando ele para ele ficar bem aqui embaixo. Tem uma parte também do guarda-chuva, embora você não está vendo. Mas ele tem aqui, ó, ele também faz parte aqui do guarda-chuva, esse pedaço aqui, ó. Então, com muito cuidado, tinta virada pra cima. A gente vem preenchendo aqui. Nessa parte do cabelo dela, eu só vou poder fazer a sombra. Depois que ele secar. Agora eu vou diminuir o pincel. Vou pegar um pincelzinho menorzinho para fazer essa parte aqui. Tá vendo? Tem aqui, ó. A linha da blusa dela, tá vendo? Aqui, ó.
bastante cuidado. Só vim preenchendo aqui. Pronto. Ótimo. Agora eu vou pegar cor vinho. Nós vamos pegar o vinho agora e a gente vai vir fazendo uma sombra. Então tem aqui, ó. Aqui, ó, na divisão do guarda-chuva. Só vem dar uma mesclada. Aqui também, aqui embaixo. Depois que isso aqui secar, eu ainda vou vir com berinjela. Você tem que esperar ele secar, depois que ele secar, e a gente vem com berinjela. Então, ó, bem na divisão aqui, ó, da linha do guarda-chuva, você vem com o vinho, ó. Vem puxando a tinta pra baixo. Vem, né? Bem aqui, ó. Esse lado de dentro a gente pode fazer ele um pouco mais escuro. Não tem importância. Então você pode pegar uma região maior de vinho. Ele fica um pouco mais intenso. Bastante cuidado. Vem intensificando. Vem mesclando, né, a tinta com a... Pode escurecer aqui também em volta do rosto dela. Também vem com o vinho aqui e vem escurecendo. Tudo isso tem que aproveitar que a tinta está molhada, tá? A gente tem que fazer tudo isso aqui com a tinta ainda molhada. Você vem mesclando aqui a tinta. Sempre espalha ela, sempre vem mesclando ela. E aqui também. A gente precisa dar essa escurecida porque o lado de cima ele precisa estar mais escuro. Quer dizer, o lado de dentro, né, do guarda-chuva, ele tem que estar mais escuro do que o lado de fora. E nós temos aqui também uma linha bem aqui, ó. Tá vendo, ó? Você vem, puxa pra baixo, ó. Faz a linha e puxa pra baixo. Toda pintura
a necessidade de retoque. Então, a gente, quando terminar, a gente vem retocando. Eu vou aqui nessa beiradinha, eu vou retocar ele com púrpura. Ó, tinta virada pra cima. Eu vou vir aqui, ó, retocando com púrpura, porque esse lado aqui tem que ficar bem, bem coberto, bem pintadinho. Então, ó, tinta virada pra cima. Viu? Deixa ele bem certinho. Agora eu volto com o vinho. Como a região de cima ela é maior, então eu vou usar um pincel maior para trabalhar. Só que agora que eu vou pegar a tinta virada para cima, com essa linha aqui, ó, eu vou trabalhar ela por enquanto com um pincel menor. Pra ele não ficar muito grosseiro. E ó, venho puxando, fazendo o degradê, ó. Tá vendo? Vai lá no cantinho. E aí vem. Não deixa essa linha sumir e você vem fazendo o degradê aqui, ó. Viu? E agora vamos fazer aqui em cima também. Tá vendo? Vai lá em cima, lá na pontinha lá do guarda-chuva. E vem puxando pra baixo. Fazendo o degradê. Tô usando a cor vinho para fazer isso aqui. Você pode vir aqui sombreando ele, misturando para escurecer mais aqui um pouquinho. Fazer uma sombra, né? Na beirada do guarda-chuva. A gente pode também fazer aqui para sombrear aqui essa lateral. Não tem problema nenhum. Tinta virada pra fora. Pra você não ultrapassar a linha. Pode escurecer aqui também, ó. Aqui também. Tinta virada para fora. Pronto. E agora a gente vai vir com berinjela. Porque eu quero escurecer, mas eu não quero escurecer tanto assim, né? Só mais agora os cantinhos. Agora a gente vai vir com berinjela, a gente vai vir escurecendo os cantos. Tá a mesma coisa, ó, tinta virada pra cima. E
agora a gente vai intensificar um pouco mais essa sombra aqui. Só que agora não tanto, você não vai puxar tanto pra dentro. Mais os cantinhos. Em volta da menina. Vendo só mais aqui em cima, não precisa descer tanto. Pode fazer aqui, ó. Tinta virada pra cima, tá vendo? Aí você consegue fazer bem na pontinha aqui. E puxa pra baixo. Aqui em volta do rostinho dela, também a gente pode dar uma escurecida um pouquinho mais. Consegui destacar mais o rosto dela, né? Não esquece aqui desses cantos. Pronto. E só um pouco lá em cima, lá no cantinho aqui, ó. Tá vendo aqui? Vai escurecer, mas só aqui em cima um pouco. Só nessa ponta. Tá bom, já é o suficiente. Agora com o cinza claro e o diluente, a gente vai pintar toda a roupinha dela. Vai pegar com diluente e vem espalhando aqui o cinza toda a roupa dela. Então, cinza, molha ele no diluente. Eu lavei o pincel e usei o pincel que eu tava pintando com púrpura, o vinho, pra dar uma mescladinha mesmo na hora de passar aqui. Ele ficar uma coisa nem muito cinza, nem muito branco. Fazer essa misturinha mesmo que fez aqui. Então, eu usei o mesmo pincel já com essa intenção. Aí, se vocês não quiserem, não gostarem, vocês troquem de pincel, lavem bem o pincel, né? Pra ele ficar certinho. Uma cor só. Se vocês quiserem, vocês podem até pintar de branco. A blusa dela também, aí já é uma opção de vocês, né? De modo que a blusa dela fique branca. Tô passando no diluente, tá? Vocês aí, porque sempre tem um, né?
para reclamar que a técnica não tá certa, que não tá legal. E como eu sempre falo, vou repetir hoje de novo, eu não sou professora de artesanato. Eu tento passar para vocês aquilo que eu sei. Então, se vocês não estiverem de acordo com alguma técnica, eu tenho que pedir paciência, porque eu não sou professora, então eu faço do meu jeito. Algumas coisas sim, algumas coisas foi eu que aprendi com aulas, algumas coisas assim, mas tem coisa que não. Então, se vocês não estiverem de acordo com alguma forma que eu fizer, eu só peço paciência, porque eu não sou professora, né? Aqui eu usei o cinza claro. Então, eu faço do meu jeito, do jeito que eu sei fazer. E passo para vocês esse mesmo jeito. Então, aqui nós vamos fazer uma bordinha, como se fosse um barrado, né? Então você pega um pincelzinho, esse pincel aqui ele é da Condor 454. O tamanho eu não tô conseguindo ver, mas deixa eu ver se tem algum aqui. Ele já apagou. Ele deve ser mais ou menos o 8. Ele já apagou, então eu não consigo afirmar essa cor aqui. Esse pincel aqui, eu tô usando um pincel lixado, cortado. E eu acredito que esse tamanho aqui deve ser o 8. E é o 454. Da linha da Condor. Então a gente vai fazer essa borda aqui todinha em volta da roupa dela, como se fosse uma bainha, né? Vamos falar assim. A luva dela a gente pode pintar da mesma cor que o guarda-chuva. Uma pintura meio retrô, meio preto e branco, a gente pode fazer ela da mesma cor do guarda-chuva. Agora aqui, ó, a gente vai pegar a tinta virada pra cima. Nós vamos fazer uma linha fina aqui, ó. E vamos dar uma sombreada. Então, ó, se tira o excesso da tinta. Qualquer coisa você pode pegar até o incolor, clareador. Tá vendo, ó? Aqui vai ser uma sombra. Aqui é a mesma coisa. Uma linha bem fina. E você faz uma sombrinha. Ou diluente. Tanto faz. Pode passar aqui. Puxar essa sombra. E aqui você também faz uma linha fina
só em cima dessa borda aqui. Só você colocar a tinta virada para cima, de um lado só do pincel, que você consegue fazer esse risquinho aqui que eu fiz agora. A tinta de um lado só, virado para cima, aí você consegue. Tá vendo? Fica fácil. Agora você vai fazer o quê? Você vai pegar esse pincel que tá sujinho, você vai diluir ele bem. E um pouco do cinza claro. Com um pouco do cinza claro, vamos pegar lá o diluente. Um pouco do preto com o cinza claro. Agora a gente vai escurecer essa parte de cima da roupa dela. Então, você mistura lá um pouco de diluente. Ele ficou mais ou menos nesse tom. Um pouco difícil para vocês ver, eu sei, mas a gente vai agora dar uma escurecida aqui, ó, nessa parte aqui de cima. Para não ficar aquela pintura chapada. Então, a gente vai escurecer. E aí, a gente pode vir com o incolor clareador e espalhar essa tinta aqui, ó. Só você vem com o incolor. Você consegue mesclar e puxar mais essa tinta, porque ele já tá começando a secar, né? Então, com o incolor clareador, pode pegar o diluente também, você consegue dar uma mesclada bem mais fácil. Até se você quiser, você pode pegar o pituá. Ó, movimentos circulares, tá? Você pode pegar o pituá e espalhar, fazer essa mesclagem aqui com o pituá. Vem lá no cantinho. Aqui embaixo só uma. Sem subir muito. Tá vendo? Aí. E você pode vir fazendo aqui, ó. Essa sombra em volta dele todinho. Passa um pouquinho do incolor, ó, clareador, para umedecer essa região. Pode passar. Ó. Incolor clareador, você vai umedecer a região, porque ele já tá secando. E aí, você consegue vir com a tinta. Limpa o pincel, tirar o excesso. E você consegue vir trabalhando ele, mesclando. Pega bem pouquinho a tinta, ó. E aí, a gente faz essa
sombra aqui em volta. Pra ele não ficar aquela... pintura chapada. Só vim sombreando, ó. Tranquilamente passa o color clareador. Vem sombreando. Vou passar esse incolor aqui, ó, a borda de cá. Eu também vou fazer uma sombra aqui. Eu estou passando incolor, que a tinta já está secando. Você pode passar o diluente. Mas como a tinta já está secando, então eu estou passando para vir umedecendo essa região aqui, ó. Pra eu poder fazer esse, essa sombra, né? Tá vendo, ó? Uma região umedecida. Você consegue ver mesclando, ó. Agora eu tenho um stencil aqui, ele é de listras, tá vendo? Eu vou fazer, eu vou usar essa tinta que eu usei pra fazer a mesclagem, vou pegar um pituar. Com pouca tinta, bem pouca tinta mesmo, eu vou preencher, eu vou fazer uns desenhos, mas com pouca tinta, esse stencil de seta aqui, né? Ó. Só para fazer um preenchimento. Mas sem muita intensidade. E aí, você vai preencher essa região aqui todinha. Não precisa ser muito forte. Pega aquela misturinha que a gente fez. Preenchendo toda a roupa dela. Já vou parar aqui já. Só vim preenchendo. Não precisa vir com muita intensidade. E aqui em cima. Agora com um pincelzinho menor, eu vou pintar aqui o cabinho do guarda-chuva. Tá com preto mesmo, né? Fazer um preenchimento com preto mesmo. A tinta virada pra cima. Sem diluente, sem nada, não vou usar diluente.
só vim preencher. Pronto, meu tecido já deu uma secadinha, agora nós vamos continuar, né? Então, eu vou começar pelo cabelo. Pelo cabelo, eu vou usar o amarelo ouro, o siena natural, o sépia e o marrom. Isso aqui é para o cabelo que eu vou usar. Então, eu vou colocar um pouquinho de diluente aqui no meu godê. Vou pegar um pincel pequeno. Dois estão muito pequenos, vou usar o dois para outra coisa. Esse aqui tá bom. Hoje já tá apagadinho, mas não tenho como passar o tamanho desse pincel para vocês. Mas vamos lá. Então, nós vamos começar. Primeiro de tudo, eu vou passar o diluente direto no tecido, é isso mesmo que vocês estão ouvindo. Passar um diluente direto no tecido. Separar aqui as cores, né? Cadê o diluente aqui? Então, eu vou começar passando diluente que é uma região muito pequena e eu não posso colocar o diluente na tinta. Para mim, em regiões assim que são menores, né? Eu faço dessa maneira. Eu acho mais fácil. Mas se você gosta, você prefere misturar a tinta, não tem problema. Você pode misturar o diluente com a tinta e vir pintando, tá? Então, aqui, vamos começar pelo amarelo ouro. E a gente vai vir passando o amarelo ouro no centro, tá vendo? Não nele todo, mas no centro, deixando as bordinhas, tá vendo? Não tô fazendo uma região muito grande, porque senão ela seca. Então, eu tô indo só até onde eu coloquei diluente, só. Agora sim. Agora eu vou vir com siena natural. Vou vir lá do cantinho, ó. Vou vir puxando.
sem passar muito por cima, aquele amarelo que você deixou, porque é onde vai ficar a luz. Então você não pode escurecer muito. Às vezes, por ser uma região pequena, ele dificulta um pouco. Então você pode vir com o amarelo novamente, cima retocando, não tem problema. Bom, espalha bem. Aqui ainda não é o acabamento. Você vai puxando, quando você chegar nessa parte aqui do amarelo, você vai puxando ele pra cima. Um pouco o excesso, né? Que eu esbarrei ali. Aí você pode tirar o excesso do pincel, vim com o amarelo novamente, que a região é bem pequena, então, ou pegar um pincel limpo. Dá outra iluminada com o amarelo de novo. Que a região é muito pequena, então às vezes é difícil pra você controlar a tinta, né? Sempre, ó, puxando, tá? Como a gente tá trabalhando a luz aqui, você pode escolher se você quer essa luz no meio, mais pra cima, mais pra baixo, o certo seria no meio. Mas você escolhe onde você quer essa luz. Nós vamos vir com o diluente de novo, lava o pincel, né? Vou vir com o diluente aqui agora. Amarelo, né? Novamente. E agora a gente vem com siena natural. Sempre puxando, tá? Então, nosso meio, nossa linha de luz, ela tá no meio.
Pode vir retocando, ó, selina. Até aqui também, parte de cima, né, do cabelo dela. Vem com amarelo. Com siena natural. Agora com um pincelzinho menor, a gente agora vai vir dividindo esse cabelo. Eu tô com o número 2 da Condor, pincelzinho lixado, é parado. Agora a gente vai vir com o sépia. A gente vai vir agora fazendo a sombra. Com o pincel deitado, virado na... Não em pé, assim, de lado, tá vendo? Bem pouquinha tinta. A gente vem agora... Puxando, ó, pra cima, tá vendo? Vem agora fazendo os fios. Começa lá em cima e puxa. Você já vem puxando, você deposita a tinta lá. Vem escurecendo e já vem puxando. E agora a gente vai vir fazendo uma sombra na parte de trás, ou seja, ó. Aqui que é a sombra do cabelo. Ó. Pode puxar. Aqui vim fazendo a divisão aqui, ó. Não muito grande. Vendo, ó. Você vem mesclando, ó. Mesma coisa aqui, ó. Aqui também. Bem pouquinha tinta, tá? Não precisa colocar muito. E agora a gente começa de baixo pra cima. Vendo, ó, de baixo pra cima. Você vai puxando, ó.
parte aqui de baixo sempre bem reforçada. Tá vendo, ó? E aí você puxa pra cima. Ó. Deposita a tinta aqui embaixo, puxa pra cima. Cima pode pôr um pouquinho mais e puxar pra baixo. Pronto. Então tá aí o cabelo dela. Agora eu vou trocar de tinta. Agora nós vamos para o rosto, né? Para o rosto, nós vamos usar o Siena Natural, o Amarelo Pele, o Branco, o Sépia e também o Diluente. Tá? Pincelzinho maior um pouco, né? Esse aqui tá meio pequeno. Aqui. Hidratar ele. Eu vou misturar. Primeiro vamos passar o diluente, né? Não passa em cima da sobrancelha. Se você estiver pintando, não passa aqui em cima da sobrancelha, tá? Deixar aqui por enquanto. E aí eu vou misturar o branco com o amarelo pele. Misturar um pouquinho do branco com o amarelo pele na mesma proporção, tá? Que eu não quero esse rosto dela muito escuro. Acho que assim tá bom já. Aí. Vem passando. Algumas pessoas gostam de fazer o rosto primeiro e depois o cabelo. Não sei se esse é o correto, mas eu não gosto. Eu prefiro começar pelo cabelo, mas isso sou eu, você pode começar diferente. Algumas coisas a gente ainda tem que retocar, então por isso que eu não me apego muito não. Estou passando na região do olho. Oh, mas esse meu gato tá tentado. Vocês não estão vendo ele? Ele tá aqui, bem embaixo de mim aqui. Ele tá brincando com a minha perna.
tá querendo pegar aqui a mesinha de tá o telefone. Esse gato é terrível, viu? É bonitinho, mas tem hora que esse grude também enche o saco, atrapalha. E aqui, gente, eu já vou fazer uma coisa aqui, porque eu não quero perder esse risco, porque esse aqui é complicado. Se eu perder esse risco aqui, é mais complicado. Então, eu já vou fazer um risquinho aqui, ó, que seria do narizinho dela, que é pra eu não perder isso aqui depois. Aí depois eu venho com sépia. E a gente conserta aqui o nariz dela. Passando diluente, né? Se você quiser usar um amarelo pele puro, pode usar. Isso aí vai de cada um. Pronto, agora nós vamos fazer uma sombreada aqui nesse rosto dela. Então a gente vai pegar o amarelo pele e agora a gente vai vir escurecendo com a primeira sombra mais clara. Então essa primeira sombra aqui, ela é num tom mais claro. Essa primeira sombra, tô pegando amarelo pele. Eu tô vindo agora com um tom só com amarelo pele puro, fazendo uma sombra, começando com uma sombra mais clara. Pode vir mesclando as tintas, tá? Como é um tom mais claro, pode mesclar aqui com o rosto dela, não tem problema. E aqui embaixo do pescoço. Tá? E agora a gente vai vir com um tom mais escuro um pouco, que é um sépia. Não vai colocar muita tinta, são pouca tinta. E você vem espalhando. Bem pouquinho tinta, tá, gente? Não muito,
Só uma sujeirinha de nada no pincel. Bem na beiradinha aqui, ó. Bem pouquinho mesmo. Quando você chegar aqui, nessa parte aqui do rosto, você não vai subir até lá em cima, você vai vir por debaixo, o contrário. E aqui, ó. Você não vai passar por cima, igual eu fiz com o amarelo pele. Agora você vai vir por baixo. Você vai fazendo uma linha de expressão aqui embaixo, ó. Tá vendo? Desse jeitinho. Aproveita o pincelzinho sujo. E já vem com ele pra cá. E aqui você contorna o narizinho dela. Dá um pincelzinho menor, né? E a gente vem aqui, ó. Agora vamos pintar a boca, a sujeira dele. Guardar, né? Vamos pintar a boca. A boca dela eu vou pintar com um vermelho queimado. Que eu consigo ver com esse vermelho queimado, eu consigo ver ainda a divisão da boca dela, né? Por causa do risco, que o risco tá retocar aqui, que é fácil. Morrou, a gente já dá uma retocada. Então tô usando vermelho queimada estou conseguindo visualizar o risco da boca dela. Pronto. E agora eu vou vir com sépia. Agora eu vou pegar um pincel bem fininho, um line ou um filete, que vocês acharem melhor para vocês. É para fazer essa parte da boca dela, que é bem delicada. Então, vou pegar um pouquinho do aquarela Silk. Bem pouquinho.
A gente vai vir aqui, ó. Então, ó, com sépia, a gente vai fazer, tira o excesso da tinta, né, se tiver. A gente vai fazer aqui, ó, bem de levinho, os contorninhos da boca. E aqui, ó. Tá vendo? Esse cantinho da boca. A gente pode até pegar o esse sépia aqui que tá diluído, aproveitar que ele tá bem ralinho, fazer aqui, ó. Uma linha bem fininha do narizinho dela, ó. Tá vendo? Bem fininha. Com esse mesmo pincel fininho, a gente vai passar um pouco de diluente aqui no olho. Não nessa pálpebra aqui, só no meio do olho. Bom, gente, eu peço desculpa pra vocês, porque esse meu celular, ele só grava de meia e meia hora. E hoje eu coloquei ele numa posição aqui que eu não consegui ver o relógio. Ficar de olho aí no tempo aí, né? Então, acabou não gravando essa parte do olho aqui. Mas o que que eu fiz? Eu pintei de branco, fora da bola do olho. Na bolinha de dentro, eu pintei com azul celeste e fiz esse contorno aqui com azul cobalto, tá? Foi isso que eu fiz. Então, agora nós vamos pintar a sobrancelha. Eu vou pegar a parte de baixo do pincel e vou vir batendo, que é uma região muito difícil de pintar. Essa parte aqui do olho. Então, ó, eu vou vir com a bundinha do pincel e eu venho fazendo a bolinha aqui, ó, do olho. Ó. Se você tem habilidade para fazer normal, você faz. Não precisa fazer do mesmo jeito que eu, que eu acho mais fácil pra mim. Agora sim. Começa grossinho e vem terminando aqui fininho. Com o preto mesmo, tá, gente? Tô fazendo isso aqui com a tinta preta. Começa grossinho. Termina. Mais fininho. E essa parte aqui de cima do olho também é preto.
Quando chegar numa região que é mais difícil, pode pegar o pincel filete. Faz uma pequena voltinha aqui, ó. E agora aqui embaixo, aqui nessa parte de baixo, a gente vai fazer um contorno. Então você pega lá o pincel filete agora, dilui bem ele. A gente vai fazer primeiro esse contorno aqui nos olhos. Vendo o primeiro contorno dos olhos. Deixa eu fazer primeiro o contorno dos olhos. Depois que a gente fizer o contorno dos olhos, você vai levemente escurecer aqui, ó, bem na pontinha aqui do olho, mas não muito, tá? Com o pincel bem ralinho também. Agora, a gente vai tirar bem o excesso do pincel, onde tá o preto, tinta preta, e a gente vai fazer uma sombrinha aqui, ó. Tira bem o excesso do pincel, tá? Não precisa vir até o final. Mesma coisa do outro lado. É uma leve sombra no olhinho dela. E a mesma coisa agora com o essa parte de trás, né, do final do cabo, a gente vai fazer agora o brilho do olho. Então, você vai molhar a bundinha do pincel, vai vir bem aqui no meio, entre o azul e o preto. Fazer uma bolinha. O azul e o preto, faz uma bolinha. Esse aqui ficou um pouquinho grande, vamos arrumar. Não tem problema, tá? Isso aqui dá pra arrumar perfeitamente. Vou pegar o azul, arrumo o azul aqui primeiro. Faz a bolinha preta do pincel. A pontinha, né, do pincel, ó. Eu já arrumei, coisa rápida. Vou deixar secar um pouquinho pra não borrar. Enquanto seca, eu tenho aqui esse relógio aqui do Big Ben. Então, nós vamos fazer um degradê. Nós vamos pegar o cinza. Agora é o cinza, não é cinza claro, é o cinza. Nós vamos pegar a cor cinza, vou pegar um pincel pituá, dar uma hidratadinha nele de leve. Com esse pituá, nós vamos vir pintando ele aqui, ó, lá de fundo.
E agora você vai descer. E vai começar aí suavizando. Não deixa pegar aqui no relógio. Tá vendo? Você vai dar uma suavizada. Se você quiser vir puxando até aqui embaixo, você até pode puxar. Só tem que vir suavizando agora. Você vai agora tirando o resto da tinta que tem no pincel. Tá? Pra ele ir sumindo. Tá, ó. Desse jeito. E a gente dá só uma escurecidinha na parte de cima. Volta lá. Pega o pincel, a tinta preta agora. E agora a gente vai dar só uma... Só aqui em cima, coisa pouca. Um pouquinho na lateral. Um pouquinho no meio. Um pouquinho aqui no relógio. E nessas partes aqui, só. Bem pouquinho, tá vendo? Quase nada. Eu não sei se eu vou usar isso aqui. Deixa eu ver, será que esse fica bonito? Põe ele bem aqui. Acho que eu vou usar esse, né? Então, eu vou pegar quando seca aqui o olhinho dela. Eu vou pegar o cinza, que é um tom mais escuro, né? Eu vou passar ele aqui. A gente vai tirar o excesso do pincel, é uma área bem delicada. E você vai vir, segura bem. Acho que dá pra vocês ver, será? Quiserem fazer num pincel menor, pode ficar à vontade. Esse extenso aqui, ele é da Litoart, esse que eu tô utilizando. Dá pra ver? Não tá dando pra ver, né, o que eu tô fazendo aqui. Deixa eu puxar mais pra cá. Aí. Eu coloquei o extenso aqui com a cor cinza e eu tô fazendo toda essa borda aqui, ó. Vou encaixar ele, né? Melhor segurando bem firme. E eu tô vindo aqui. Está dando pra vocês verem, tá? Então, só vim preenchendo agora. Vou parar aqui e vou vir aqui pra cima. Não tem problema, pode passar por cima do guarda-chuva mesmo. Eu acho até que quando chegar no guarda-chuva, a gente vai ter que usar o cinza, mas o cinza claro. Tá dando pra ver aí? Tá, né? Então, eu vou usar toda essa rendinha, toda a volta aqui, ó. Quando chegar aqui, a gente pode trocar do cinza pro cinza claro agora. Troca pro cinza claro, que é pra ele aparecer. Senão ele não vai aparecer.
deixa lá e aí a gente troca agora que é pra que ele apareça. Se você não gostar, você pode fazer do seu jeito. Você para no guarda-chuva, deixa só uma borda. Não precisa terminar igual eu terminei o meu, né? Que eu vou colocar bem na linha aqui, ó. Que eu quero cobrir aqui essas partes. Então, vou colocar bem na linha. Depois a gente pode vir retocando com o cinza escuro aqui do lado de fora, para ficar mais escuro igual ali e ele aparecer melhor. Como a gente tá fazendo do lado de dentro, então ele não vai aparecer muito mesmo. Pode vir passando, tá, gente? E aqui agora, que a gente tá numa região mais clara, e a gente troca de novo. Agora a gente pega o cinza escuro. Antes de eu tirar o cinza escuro, eu vou retocar essa parte aqui de cima. Só aqui em cima, ó. Tá vendo? Pra ele escurecer mais. Como tá pro lado de fora, então eu retoquei só ali. E agora aqui. A gente vem com um tom mais escuro. A gente pode até colocar aqui agora o preto, que ele vai mudando de cor, né? Então a gente tem que acompanhar ele também, o desenho. Então vamos arrumar aqui. Deixa eu ver se tem alguma coisa pra terminar aqui. Tem olho? Vamos fazer o olhinho antes de eu puxar aqui pra baixo. Se eu puxar ele para baixo, vamos terminar esse olho aqui. Ali. Vou até ter que retocar a bolinha do olho que saiu do outro lado. Entre uma bolinha preta e a bolinha azul. Antes da gente continuar essa parte aqui de baixo, nós vamos fazer aqui essa parte, né? Com cinza escuro. Vocês verem. Deixa aqui. Aqui. Então, ó. Eu vou fazer aqui com o cinza escuro. Tá vendo? Aqui eu fiz com o cinza escuro. E aqui agora também eu vou vir com o cinza escuro também. Com um detalhe. Esse lado de dentro, agora,
Vou vir com um pouquinho do preto. Mas antes de eu vir com o preto aqui, eu vou vir aqui com o branco. Muito pouco do branco. Muito pouco mesmo. Mistura lá aquele cinza, lá, aquelas cores, tudo que tem lá. Bem pouco do branco. Vou posicionar. E eu vou vir marcando aqui, ó. Eu tô vindo com o branco e bem pouco, tá, gente? Não tô com muita tinta. Por que eu tô fazendo isso? Porque senão ele não vai aparecer. Essa pintura, ela vai ficar em vão. Tá vendo? Ó, pra ela destacar mais. Agora sim, eu venho com um pouquinho do preto agora. Vou retocar aqui em cima também, ó. Ó. Só essa borda. Uma bordinha lá. E agora aqui eu vou vir com um pouco do preto. Você vai pegar bem pouquinho do preto. E vai fazer aqui, ó. Ó. Tá vendo? Bem pouquinho. Pronto. Então, a parte da menina nós já terminamos. Agora nós vamos terminar barrado. Então, ah, perdão, não terminei não. O que eu tô esquecendo aqui? A mãozinha dela. Não pode. Então nós vamos pegar a mesma cor que nós usamos o guarda-chuva. Que é o púrpura, né? Então nós vamos ir com púrpura. Vamos deixar aí a luva dela no mesmo tom do guarda-chuva, né? Quase que eu me esqueci da luva, né? Olha só. Que cabecinha. Mas acontece, né?
Pronto. Agora a gente pega o vinho. Eu não vou nem usar o vinho, viu? A região é pequena mesmo, eu já vou usar o berinjela direto. Já vou fazer aqui, ó. Sombrinha da... da luva dela. Vou nem usar uva, tá vendo? Já tô vindo direto com berinjela mesmo, que é mais escuro. E aí você... levemente aqui na ponta. Tocada nesse preto aqui, que ele tá, ele secou, né? Ele tá meio opaco. E agora a parte dela tá terminada, as laterais, a parte da menina acabou. Agora eu vou voltar pro barrado e terminar o barrado.